A Rússia prende o residente de Lugansk, acusado de servir o batalhão de Azov e de planejar ataques na região. Autoridades russas confirmaram no sábado a prisão de um residente de Lugansk, no leste da Ucrânia, acusado de servir o batalhão de extrema-direita Azov e de planejar ataques na região que foi anexada a Moscou no final de setembro. Fontes próximas dos serviços especiais da Rússia confirmaram a agência notícia tais que o detido tinha alegadamente recolhido informações sobre a localização das tropas russas e outras questões confidenciais relatadas à administração pró-russa em Lugansk. As mesmas fontes disseram que durante a operação de detenção, autoridades russas encontraram um dispositivo explosivo caseiro destruído no local feito de submunições metálicas e controle remoto. Já na sexta-feira, autoridades da autoproclamada República Popular de Lugansk, reconhecida pelo Kremlin, informou que os serviços especiais russos tinham descoberto pelo menos dois esconderijos de munição. De acordo com Lugansk, o lado ucraniano planejou utilizar esses explosivos para levar a cabo ataques terroristas durante as férias de Ano Novo na região. Fonte Europa Press.